Pessoal, quero, opa, me pediram para ficar aqui. Obrigado pela presença de todos. Nunca mais vocês me verão tão arrumado assim na vida. agradecer ao pessoal que está aqui em cima. É, obrigado por terem participado, por terem atendido ao chamado, virem aqui para o evento. Vou trazer aqui não só amigos, pessoas que eu admiro, para uma conversa franca, aberta, proveitosa. Eu espero que todos vocês gostem. Eu quero aproveitar aqui chamar a minha amiga, ela que é empresária, mãe, esposa, ícone fashion, Isabela Matti. Hello! Oi, Oi, tudo bem? Tudo Boa ótimo. noite, gente. Obrigada por terem vindo. Ah, tô chique hoje. Está sempre chique. <laughs> Seguinte, a gente vai bater um papo hoje, fazer umas perguntas, pode falar à vontade. Se errar, não tem problema, que é gravado. Então... Aí você vai usar como headline, inclusive. Vai virar thumb. Falou polêmica, tá tranquilo. Ninguém tá vendo, fica relaxa. Então eu quero começar pedindo para você se apresentar, para quem não te conhece, falar um pouquinho sobre você, um pouquinho sobre a sua história até aqui. É engraçado que vindo para cá, é... eu recebi uma pergunta na caixinha de pergunta de um cara falando assim: Eu cheguei aqui pelos seus filhos, com o que, que você trabalha? Aí eu falei, oh, por onde que eu começo? E pedi pra uma seguidora me descrever. Eu falei, me descreve eu vou ver se vocês conseguem. Aí começa um texto assim, ah. É empresária, tem uma marca de roupa, é mãe de duas crianças, palestrante, podcaster nas horas vagas, isso e aquilo. Mas a minha história, eu, eu me considero muito uma empreendedora. E como mentalidade de empreendedora, e porventura eu tenho negócios, né? Então eu comecei a empreender com 12 anos de idade. Essa é a, a história que ficou conhecida, né? Eu comecei com uma marca de roupas, um e-commerce, lá em 2010, 2011. Mas assim, por incrível que pareça, não foi para mim uma coisa tão pesada, empresarial, planejada e profissional quanto parece, sabe? Então, o começo do empreendedorismo para mim, ele foi como é o começo do empreendedorismo para a maioria das pessoas. É bem amador, ele é bem familiar. Começou no meu quarto, na casa dos meus pais, com menos de mil reais de investimento. Então, foi uma coisa bem amadora, assim, mas. Certeira, tipo, eu sabia exatamente qual era o produto, para que público era, porque eu era essa própria pessoa que ia comprar, entendeu? Então, começou dessa forma. Começou como um negócio que nem era um negócio ainda. Era só uma menina brincando de fazer roupas para ela, fez roupa para algumas amigas, ganhou um dinheirinho. E aí, durante um ano e meio, um ano e meio eu fui construindo isso, e com, quando eu fiz 14 anos, eu lancei um e-commerce. E esse foi o começo do empreendedorismo para mim. Aí o tempo passou, e a, essa marca foi crescendo comigo, e eu fui amadurecendo. E aí com tudo na minha vida foi antes, né, gente? Não sei se deu para perceber até agora. Se não deu, agora vai dar, né? Com 19 anos eu engravidei, tive um filho, e com 22 eu engravidei, tive uma filha. Então eu tenho dois filhos hoje. Não vai seguir o caminho da minha mulher, não, viu? Depois você vai seguir. Não, entendendo. não, não. Da Ana é uma, uma grande guerreira, né? Não tenho não tenho condição não. Mas assim, é... então foi foi mais ou menos assim. Aí me tornei mãe, me formei na faculdade. Hoje eu faço uma pós-graduação em filosofia, que é um tema que eu amo. Eu quero começar já fazendo uma pergunta. Você lembra quando é que houve essa transição do putz, eu gosto de fazer algumas roupas, eu quero fazer algumas roupas para eu me vestir, né? Do caramba, dá para vender isso daqui e fazer um dinheirinho? Quando é que houve essa transição do hobby para o negócio? Quando eu tive a primeira amiga que perguntou de onde era. Aí eu, minha mãe sempre falava para mim assim: fake it until you make it, sabe aquela frase? Sim. E aí, numa dessas que uma amiga me perguntou de onde era, eu falei: da minha marca. Não, mentira, eu tinha uma peça que era anos? minha. Né? <laughs> Aí eu já, tipo, sofria bullying na escola, já um monte de coisa. Eu falei, não posso ser mentirosa também, né? Fui lá e criei a marca. Foi assim que começou. Aquela... E isso era quantos anos? É, 12, 13, ali em volta da cidade. Eu imagino que a maioria das suas amigas não estavam fazendo negócios não. ou pensando nisso. Como é que era você se enxergar com outras meninas ali, brincando, se relacionando, estudando junto com elas, e você já. Estava desenvolvendo um negócio enquanto a maioria não iria pensar nisso por muitos e muitos anos? Eu acho que quando a gente é adolescente, a gente não tem essa consciência de que a gente está fazendo uma coisa muito especial, porque existem vários outros fatores, eu acho que psicológicos, de identificação social, de vontade de pertencer, que às vezes gritam mais alto do que entender que o que a gente está fazendo é muito incrível, sabe? Então, assim, com 14 anos, eu dei minha primeira entrevista ao vivo na TV. Só que para mim eu tava tipo conversando com alguém, eu não tinha noção da magnitude. Até essa questão de Forbes, eu não tinha noção da magnitude, porque dentro da escola eu tava focada em, meu Deus, eu tenho que pertencer a algum grupo. Nossa, estão me zoando porque eu vendo coisa. Ah, eu queria parar de vender. Então eu tava muito presa ali naquela coisa de adolescente, mas eu nunca deixei de trabalhar. Porque eu tinha em casa minha mãe falando, não vai valer a pena, você vai, você vai gostar disso, tal. E eu gostava de fazer. Teus pais participavam do negócio junto com você? A minha mãe começou o negócio comigo, então ela fazia toda a parte de produção da. É o que a gente chama de gerente de produção, que é a pessoa que organiza a logística de produção. É, e a gente fazia a criação dos produtos juntas. né? Eu sempre editava o que, que eu achava que tinha que ter ou não. E a parte de fazer marketing, tirar foto, editar, cadastrar no site, eu que fazia. Atendimento a gente variava. Teve uma época que meu pai saiu de uma empresa e ele ficou fazendo atendimento durante um ano e meio. Então ele foi meu funcionário durante um ano e meio. É, e o meu pai ajudava na questão financeira, porque imagina, eu tinha 13 anos. Anos, eu nem mexia com o dinheiro, sabia. Sabe esse headline, milionário aos 14? Eu não sabia disso. Eu só soube depois, muito mais velha. Então, isso nunca tomou o meu conhecimento. Que nem se esconde o dinheiro da lavínia para ela não saber. Ela vai falar assim, meu pai foi meu funcionário por uns anos. Não, vou deixar. <laughs> vai. Não, não, vou deixar. Eu tô vendo o um futuro acontecendo ah, aqui. Eu tô tendo um déjà vu inverso. Não, não. A Lavinia, ela já sabe, né? Você nem precisa falar. Mas o... Então, assim... Foi o começo, era. Minha mãe, eu... Aí o meu irmão era obrigado. Ele ficava jogando joguinho e <laughs> tal, e ele era obrigado a ajudar a fazer as vendas. Então, nunca teve esse profissional, é, profissionalismo de primeira contratação, processo seletivo. Aí eu falei, vou fazer um processo seletivo, né? Foi uma merda, foi, foi tudo <laughs> errado. Gastei duas semanas para contratar uma pessoa, que deu errado ainda. Mas, assim, então, tipo, fui tentando profissionalizar ao longo da jornada. Eu não tive nenhum mentor ou alguém que me ajudou nesse caminho e tudo. Então, foi, foi meio que, que dessa forma, assim, todo mundo fazia um pouco de. De tudo, mas era mais eu e minha mãe. Meu pai trabalhava fora, então ele ajudava como dava, sabe? Engraçado, à medida que o novo mercado cresce, as coisas vão ficando cada vez mais burocráticas, assim, né? Nós temos processos para tudo e cada lançamento agora nós temos um trabalho de branding, um monte de gente envolvida e, e, e um monte de profissionais ali. Aí você olha a tua história, por exemplo, e olha a minha também. Tudo, tudo errado, tudo cagado. O Matheus falou que fez cocô na aula número dois ao vivo para as pessoas. <laughs> né? é... E as coisas vão dando certo. Aí a pergunta é: por que que você acha que deu certo? A que você atribui esse fator de sucesso, sendo que a tua área, quem me segue no Instagram sabe que eu falo muito, né? Eu falo Bicho, o Capeta é varejo, cara. É varejo de roupa ainda. Meu Deus do céu, é, é, é muito difícil. É muito difícil. É um, é, os... é um setor de margens pequenas, de muito giro, ser muito bom o tempo todo, é, se redesenhar caramba. o tempo todo. Como é que você acha que essa empresa que começou familiar desse jeito deu certo? Eu acho que tem alguns fatores assim. A, a galera gosta de colocar muito mérito para si mesmo, né? Eu gosto de ser bem realista quanto à situação. Foi tudo eu. <laughs> Foi tudo eu. Aquelas, não. Mas é, eu acho que existem alguns fatores diferentes. O primeiro deles é que eu entendia o desenvolvimento de produto para público impecável, assim. Se, e, e, e eu estava num mar azul, sabe? O oceano azul. Eu estava ali porque as marcas, elas estavam focadas é, ou num público que comprava roupa de shopping, que eram adultas ou tinha uma Lilica Repilica que vendia para criança e não tinha ninguém olhando para aquela menina adolescente que ia em festa de 15, festinha embaixo do prédio é, rolezinho no shopping e não entendia como que é, é o senso de por exemplo a auto percepção do jovem qual é essa vontade de pertencer quais que são essas tribos dentro da escola então eu estava dentro disso era muito mais fácil do que ter que buscar uma pesquisa ou isso e aquilo. Eu via, eu sentia e eu era. Então, o produto, ele era certeiro. Tanto que, nos primeiros quatro, cinco meses do negócio, eu desenvolvi uma calça, que era uma calça que eu queria ter, cortei da minha mãe, fui, adaptei e criei essa calça essa calça, ela, o produto era tão bom e a experiência do cliente com o atendimento, porque imagina, quando você é dono e você está fazendo atendimento, é muito diferente de qualquer outra pessoa. Então eu tinha muito carinho, muito cuidado, sempre desde o começo eu escrevia cartinha à mão. E, então eu acho que assim, a experiência do cliente muito diferente, o produto excepcional, essa calça por si só, sem eu fazer nada de tráfego pago, nunca fiz, era totalmente no orgânico, com alcance baixo, porque eu não era, não tinha milhares de seguidores. Essa calça, ela era tão boa o produto que uma amiga perguntava para outra de onde era e simplesmente a gente vendia mais de mil calças por semana. Então, a primeira vez que eu notei, inclusive, que eu, as pessoas sabiam quem eu era foi quando eu saí, fui para uma festinha junina e tinha, numa festa junina, mais de 50 meninas com a mesma calça. Parecia uniforme, assim. Então, há essas meninas adolescentes. Elas desse sabiam público, quem era você? não pedi a foto era bizarro e eu ficava tipo o que você quer foto eu não sou celebridade não tô na TV não faço nada não mas você fez minha calça se não fosse você eu estaria sem calças nessa festa exatamente eu estaria pelada <laughs> se não fosse por você mas aí virou uniforme então eu encontrei esses dias inclusive numa festa uma menina que falou assim ai meu deus chegou para falar comigo ela falou você fez a minha adolescência se eu não estivesse usando Isabela Mate, eu não me sentia cool então eu acho que o fator de ser nova é, que chamava atenção, né, de mídia e tudo, produto público, entender mais a fundo e timing. Eu acho que esses são fatores que fizeram o negócio dar muito certo. Experiência do cliente. O... Você me disse que o teu produto era diferente, Lilica Replica. Eu sei que a loja é que tem um coala, um bonequinho de laço rosa, compra roupa de criança. Qual era a diferença por exemplo, essa calça? O que é que essa calça tinha de diferente? Para ter 50 meninas na mesma festa, é o corte? É, é... O que é, que é tão diferente? Ela era assim, assim? ó. O produto, ele era descolado, então era, imagina, festinha de 15, elas queriam ir com um vestidinho justinho, mas que fosse com uma modelagem menor, então imagina, toda roupa tem uma modelagem. Essa Essas meninas é compravam roupa de adulto, é isso, antes de, de ter esse nicho? Não tinha, era difícil achar, era muito difícil, ou você comprava num P de adulto ou uma roupa, era muito difícil, não tinha, a gente sofria muito, especialmente porque nessa faixa de 11 a 16 anos, o corpo tá... Modificando. Então, é uma modelagem específica para esse tipo de corpo. Porque você ainda não tem muito peito, ainda não tem muito quadril, a barriga ainda tem aquela barriguinha de, de adolescente virando adulta, mas você ainda é meio criança. Então é um corpo que está em modificação. Então a modelagem sempre foi muito boa. Então imagina, ela colocar uma calça que era mais justinha, com a, a boca de sino assim, mais justinha. Essa calça, inclusive, era, era uma bem antiga também. É, com a boca de sino, só que vestia bem no bumbum dela. E ela se sentia muito gatinha pra ir numa festa. E as outras estavam com roupa meio de criança ainda. E as outras com a roupa de criança. Então ela falava, eu sou muito descolada. Você quer ser descolada? Você quer vestir uma coisa que seja diferente, mas não diferente... A ponto de você não pertencer. Então, era preto, básico. O vestidinho era pretinho, mas com recorte. Só que vestia bem. Então, era um vestido que eu sempre fazia com a alça mais grossa, porque todas usavam a sutiã de bojo, né? Para sentir que tinha mais peito. Então, eu fazia com a alça grossa, para ela poder usar o sutiã e não aparecer. Pequenos cuidados que você faz, entendendo a fundo a necessidade desse grupo específico. E preço? Em relação aos concorrentes. Preço. Não tinha muito concorrente, mas assim, preço. Não, era... era muito, muito barato. Muito barato. Hoje em dia, inclusive, é impraticável, assim, sabe? Mas era um vestidinho... Não, muito barato não, né? Porque é bem relativo esse barato e caro. Mas assim, um vestidinho desse que ela usava na festa, se achava uma gata, era tipo 100, 100 e pouquinho. Uma blusinha, 60 reais. Tipo, era um preço... É acessível para esse público específico, porque essa adolescente, nesse tipo de grupo específico, ela não ganha salário, então ela não sabe o valor do dinheiro direito, pede pro pai, o pai dá tudo para ela. Então, tinha menina comprava toda semana roupa. Então, para mim era ótimo, sabe? Assim, é... o LTV era gigante, sabe? Elas compravam muito. Então, o cliente já comprou mais de 120 vezes no negócio. Como é que era você tão nova vendo as pessoas usando e elas estavam usando o seu nome, né? Eu estou com uma calça é. Isabela Mate. Quando é que você percebeu que deixou de ser brincadeira? Assim. Era, era muito legal, tipo, ver no shopping alguém usando. Eu falava lá, lá, tá com a minha calça, tá com a minha calça. Só que criou na minha cabeça também... Eu tive que aprender a lidar com o fato do meu nome não ser o meu nome. Ah, eu não sei explicar é, muito bem. Era nesse ponto que eu queria chegar. Ah, é. Então, assim, o meu nome passou a ser maior do que a Isabela. Então, criou esse senso de que pessoas próximas me chamam de Bela. Pessoas que me seguem meio assim me chamam de Isa. Então, a minha família me chama de Bela. Só que a Isabela Mate não sou eu. Entendeu? Então, assim, é um senso de que eu estava até conversando com você, eu enxergo muito essa Isabela ali. É, tem um lado humano e tudo, mas é uma marca. Meu pai é um cara muito ético. Sempre foi. Sempre falou de ética, sempre falou de moral comigo dentro de casa, sempre discutiu muito essas questões da vida. E meu pai chegava para mim e falava assim: ó, você tem 14 anos, mas você não pode ser vista bebendo é, ou numa festa ou, né, tipo, fumando, fazendo coisas erradas, porque você inspira outras meninas. Então você tem uma responsabilidade para com todas essas meninas que se inspiram em você. Então eu acabei moldando uma personalidade de que eu tinha que ser perfeita o tempo inteiro. Você sente que você abriu mão de algumas coisas durante esse, Com esse certeza. processo de construção? Mas eu acho que toda construção, assim, toda escolha implica numa renúncia, entendeu? Mas da forma que eu enxergo é assim, eu escolhi isso, entendeu? Eu não fui obrigada a fazer isso. Se eu quisesse desistir em qualquer momento eu desistia. E valeu a pena na balança eu colocando pô vale a pena ter uma vida uma família estruturada ter engravidado sem querer aos 19 anos e já ter estrutura financeira para bancar uma criança um filho já ter uma estrutura emocional e uma maturidade para conseguir só que ao mesmo tempo assim sensações conflitantes entendeu eu tive que entender bem esse jogo você continuou fazendo tudo muito rápido também né você está com dois filhos ainda hoje você sente que você tá fazendo tudo à frente das outras pessoas que estão à sua volta eu comecei a criar assim outros grupos de amigos que são mais velhos, mas estão no momento de vida parecido com o meu, entendeu? Então eu tenho amigos que têm minha idade, e tudo, mas é uma é, é estranho. É tipo você pegar um adolescente e ficar vivendo com ele e aí você fala caralho não aguento mais você, sabe? Eu gosto de você, mas Caramba, eu já entendi. Eu já entendi da, da festinha e do, e do boy, disso, daquilo. Não, falou, que... teve filho, você virou um senhor de 80 anos. Não, eu, eu tô. Como mais, mais? Eu tô, tipo assim, cansada, sabe? É, então, comecei a criar, a gente começou a criar outro tipo de amizade, né? Eu, o Luan, que é meu marido. Então, a gente tem amigos que são pais dos filhos que estudam com os nossos filhos. Então, aí a gente que devem ter começa 10 a criar esses É, Só que. Hum, o que eu sinto hoje é assim, eu tento tratar essa pressa. Porque eu acho que hoje em dia a gente vive num mundo que ele é hiperacelerado, que a gente precisa produzir o tempo inteiro, que você está atrasado, você tem que fazer. Corre, corre que tem que fazer, porque tem um adolescente de 15 anos que está com, sei lá, ganhando 300 mil para fazer stories, sabe? Então cria esse senso de comparação bizarro de que você tem que fazer tudo agora. Só que eu sinto essa pressa desde os 13. Então eu estou nesse momento de. Desacelerar um pouco, não é nem no trabalho, mas é desacelerar um pouco na vida, assim, tipo, calma. Eu costumo dizer que o, o cara que teve algum sucesso, não estou falando do multimilionário, não estou falando do Flávio Augusto, não estou falando do Ben estou falando da pessoa que teve um, um pouco mais de sucesso do que as pessoas à volta né, dele. Parece que ele não tem o direito de reclamar, por exemplo. Dizer que você está cansado. Ah, mas tu está cheio de dinheiro aí, tu tá rico, o que, que você pode falar sobre nada aí? Você sente essa solidão? Você avançou demais e você sente de alguma forma que você perdeu um pouco o direito de só dizer que você está cansada, por exemplo? É que assim, eu já me culpo e sou tão autocrítica que o outro nem precisa falar que eu já sinto a culpa de ter reclamado Eu antes. não sei o que é isso, mas imagina. É... Não sabe? Não, eu sou fleumático. Não, pra mim tá tudo bem. Então, é, essa sensação de, de culpa e autocrítica vem antes. Então, quando eu vou reclamar, eu já falo... Puta, mas você vai reclamar, mas você tem uma vida linda, seus filhos são saudáveis, mas sei lá o quê. Sabe assim? Mas a minha sensação de solidão, ela é muito voltada a senti que eu tô, tipo, no corpo errado, sabe? Tava até te... A gente tava até zoando ali atrás, mas assim... Senti que eu olho alguém de 23 e tento conversar e eu sinto que eu que tô errada. Porque dentro do grupo, eu, não... eu eu que não encaixo ali. Não são eles que não encaixam em mim. Então isso é uma sensação que eu sempre tive. Essa coisa de o que é que eu falo? Tipo, eu fico sozinha pensando nisso? O que que eu faço? Entendeu? Você pensa muito sozinha? Você tá sempre pensando? Penso e chega uma hora às vezes que eu canso de mim. Eu falo, cala a boca, que saco, não aguento mais minha voz, minha cara. Fica vindo minha cara, Mano, minha voz. Você é meu... um herói, cara. É porque ele ainda me vê e me edita. Quando ele não tá comigo, ele tá me editando, <laughs> vendo meus vídeos. E quando não tá me editando ou falando comigo, ele tá falando com alguém sobre mim, fazendo uma reunião. Então chega, eu acho que no fim do dia ele olha pra mim e fala. Psh, psh, quieta. <laughs> Fica, põe uma máscara, não quero mais ver você. Vamos lá, você tem a sua fase mãe, tem a sua fase esposa, tem a sua fase empresária, tem a sua fase influenciadora. Como é que você equilibra isso no. Ao longo do teu dia, como é que você divide essas etapas todas? Eu ia fazer aquela piada lá, fazendo tudo mal feito. Não, mas. Essa é a minha vida. Tcharam. Não, mas é o equilíbrio de pratinhos. Olha lá. Lula, tá essa vendo? É a minha filosofia. filosofia de vida. É só fazer tudo mal feito que dá, dá. É que vocês querem ficar fazendo as coisas bem feitas também? Não consegue. Ai, problema de vocês. Não, mas é assim, é um equilíbrio de pratinhos. Toda hora tem um pratinho que vai estar tá um pouco mais lento, você vai lá e dá um pouco de suporte nele e volta. Então, tem hora que eu tô assim, a super mãe. Então eu consigo ser a super mãe. Tem hora que eu tô média mãe. Eu tô mãe meio bosta. Eu tô. Ai, não tô agora conseguindo, entendeu? Te dar a atenção que eu poderia. Eu não consigo te estimular agora, nesse momento. Eu só quero, só fica do meu lado aqui, entendeu? Então, é, eu acho que existem momentos, e eu gosto de estar presente nos momentos que eu tô. Porque é muito fácil de dispersar, assim, quando você é uma pessoa que pensa e cria, e daqui a pouco você fala de outra coisa. Quando eu tô com os meus filhos, eu não tô mexendo no celular e falando, aham. Uh -huh. Uhum, sabe eu entro na brincadeira eu viro dinossauro eu viro princesa eu viro sapo tipo eu viro eu tô ali dentro da brincadeira dele sabe então eu acho que essas são coisas que te ajudam a sentir que você tá fazendo um papel bom naquilo que você se propõe a fazer é que no caso eu me propus a fazer várias coisas então é um desafio tem alguma coisa que você não abre mão olha não importa quanto a empresa empresa cresça não importa o quanto o meu dia esteja cheio não abro mão de tem alguma coisa que você não abre Tipo você com treino? Ah, talvez. Né? É, eu não abro mão de. Sei lá, dá banho no teu filho. Eu não preciso dar banho no Matheus, assim. Se ele ficar sem tomar banho, tudo bem. Eu não gosto muito de banho, sabia? Não, é um saco. É que eu não quero falar sobre isso agora. Porra, eu não gosto. Mas o Lula age como se eu fosse uma porca. Tipo assim, eu tomo. Não, mas, mas eu não as gosto. crianças tomam banho todos os dias juntos, assim, numa eu banheira. eles. Não, eu tomo banho todo uma... dia. Mas, não, gosto. Mas eu tomo todo dia, entendeu? Não é que você toma Qualquer banho é diferente pergunta... de dar banho na criança, né? Eu esqueci a pergunta. Por que você não abre mão? Ah, não abre mão. Por exemplo, você falou que é muito criativa. Você é muito centralizadora no teu negócio, ninguém mexe a mão, ninguém é a última palavra, eu sou eu. Ah. Mas aí eu fiquei cansada. Eu falei, ah, não, faz vocês aí. E aí hoje. <laughs> o dinheiro entrou, né? Daí não, não eu falo assim: eu vou passar. O que é para fazer. Aí vocês fazem e me retorna. Então, eu era muito centralizadora. Pô, fazia tudo. Durante anos do negócio. Não, não terceirizava. Que eu era melhor naquilo. Aí, eu coloquei, tipo assim... O Lua trabalha com um audiovisual há 15 anos. E eu era, tipo... Não, eu quero a foto daqui. Eu quero essa edição. Eu quero... Aí, eu deixei. Ele foi fazer e ficou melhor. Aí você fala, ah, eu tem gente que é melhor isso. tem gente que é melhor do que eu nisso né e tudo bem então tem coisas que eu não abro mão tipo assim meus filhos não abro mão às vezes eu tenho que abrir mão tipo eu tava viajando pra... eu fui para Amazônia semana passada fiquei cinco dias longe dos meus filhos eu abri mão né de cinco dias longe mas no dia a dia eu não abro mão tipo colocar minha filha para dormir brincar com eles antes de dormir é, dar a janta do a janta assim, tipo tem esses momentos que eu não abro mão agora eu tenho uma outra dúvida. Quando você começou a tua empresa, teu e-commerce, há, atra... há 10 anos atrás? É, vamos fazer 12 anos de marca e 10 anos de e-commerce. Não existia basicamente nada do que eu conheço e entendo hoje por Instagram, né? Como é que você fazia para capturar a atenção das pessoas, fazer a venda? Imagino que você não usava remarketing. Que gestão de tráfego tinha 10 anos atrás? Como é que você fazia teu negócio girar? Eu não fazia nada disso. Eu Não fazia gestão de tráfego. Eu comecei a fazer tráfego eu fico nesse ano agora. Eu não fazia, era tudo no orgânico. Era só boca a boca. Eu postava boca uma foto boca a boca. Aí eu era a própria imagem, então isso facilitava porque eu postava o lookzinho ali isso eu já gerava. Elas já queriam comprar. Até hoje é assim? Cara, mais ou menos. Nesse momento agora eu tô desvinculando um pouco para minha marca se tornar uma empresa transferível, né? Porque mesmo se com não... seu nome. É bem difícil. É, mas marca de moda é mais fácil. Mas mesmo assim eu tô reavaliando até essa questão de um se é válido fazer um rebranding às vezes uhum. do negócio para entender o momento dele. Mas assim, ainda é, e é muito tentador no curto prazo você fazer aquilo que dá mais dinheiro. Tipo Sim. assim, se eu postar em mim vai vender tipo 50, 100 negócios agora. Só que no longo prazo isso daí não vai ser bom. Por quê? Porque dentro da construção de marca não é tão benéfico que seja só a minha imagem, porque é mais frágil o negócio, né? Principalmente quando a minha imagem está atrelada a outros projetos que não são só essa marca. Como é que você traça as suas metas? Ah, tenho que crescer 20% esse ano. Ah, tenho que vender dessas peças X mil unidades. Você tem esse, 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 essa política de metas ou você vai fazendo? Eu fui fazendo sempre. Tipo, fui fazendo, foi um negócio que nunca fechou no vermelho, tipo, sempre deu lucro, mas também foi aquele negócio que sempre foi focado em, tipo, vamos vender, vamos vender, vamos vender. Não assim, vamos crescer pra caramba e pá, tô, pô, pra vender, pra, sabe? Aumenta a margem de lucro, ou faz mais caixa, tipo, nunca foi assim. É, e aí hoje em dia eu tenho. Então eu tenho meta de caixa, eu tenho meta de venda. Então assim, existem várias metas pequenas, é, mas o que... O momento que a gente está agora no negócio e que eu tô tendo que aprender é, tipo, liderar pessoas. Porque imagina que eu fazia tudo é, sozinha. Quase. Aí eu meio que, sabe, quando dá, dá assim, a pessoa começa a fazer e fala, ai, ah, tá aqui. Tipo, eu era assim, sabe? Não, deixa, deixa, deixa que eu faço. Só que isso é horrível para você crescer uma empresa ou por exemplo cultura de empresa. Eu falava nunca pensei em cultura de empresa. Tipo agora eu tenho que pensar em cultura de empresa, Ou o ambiente de trabalho, como que a gente vai se portar aqui. Eu nunca pensei nisso. Era vem cola aí, vamos trabalhando junto e a gente vai fazendo. Eu, eu inclusive eu passo por tudo. Esse ano eu passei por cada uma dessas desses pontos que você trouxe. E é difícil porque por mais que te ensinem, eu sinto que tem muita teoria na parada. E aí você vai na prática e se fala tá Entendi que você cria cultura assim, assim, mas. Ah, e aqui na minha, como que eu crio a cultura dentro dessa empresa? Às vezes já está estabelecida. Como que eu mudo a cultura da minha empresa? Eu tenho que mandar as pessoas embora? Tipo, o que, que eu tenho que fazer? Então foi um processo, assim, principalmente porque a gente contratou muita gente em pouco tempo. Olha, e era todo, é todo mundo presencial ou você tem um monte de gente no remoto? Não, a maioria é presencial, só tráfego é remoto. Então, você acha que é importante estar tá no presencial? Eu acho que é muito importante. Eu acho que um dos maiores problemas do marketing digital é a cultura de projeto, não a cultura de empresa, entendeu? Tipo, você olha para a empresa tradicional, vamos olhar para uma, sei lá, vamos pegar tipo uma Apple, tá? Tá, tá a Apple tem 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 empresa aqui, tem tudo. Ninguém trabalha na Apple e faz um bico. Na Microsoft, entendeu? Ou tipo, faz um bico também de frila de, de, de... Tipo, e dentro do marketing. É assim, a pessoa que trabalha, sei lá, fazendo a sua copy, ou fazendo o seu tráfego, fazendo o seu sei lá o quê, ela também trabalha em oito projetos. Não é só no seu. Isso é muito comum. É muito, muito comum. Então não tem essa visão de carreira não tem visão de crescer na empresa e é difícil para você estabelecer uma cultura de empresa quando você tem um monte de funcionário que trabalha em milhões de lugares. Uma das grandes mudanças que nós tivemos na nossa empresa foi quando o Jonatas conseguiu me convencer a nós migrarmos para o escritório. E como é que foi para você deixar de ser, porque eu sei é foda, você falar, eu apareço com uma calça, eu vendo calça pra caramba, mas isso no médio prazo não é bom para mim. Como é que é para você abrir mão de caixa presente, olhando para o futuro, sendo que às vezes a gente olha aquele meizinho que está um pouquinho mais capenga e você fala, hum, vou fazer uma raça para cima aqui usando a calça, eu sei que eu vou bater a meta. Como é que você faz esse gerenciamento? Então eu, eu ainda aposto bastante, né, dentro da marca. Ainda minha imagem ainda está atrelada. Só que eu enxerguei que é um, eu precisava de um ponto de virada. Entendeu? Senão eu ia continuar sempre confortável, sempre numa mentalidade amadora, né? Porque quando você profissionaliza o negócio você fala, puta, esse é um negócio que eu quero que tenha valor de mercado. Para ser um negócio que tem valor de mercado, eu preciso crescer ele, o meu faturamento em X tanto. E para crescer esse faturamento em X tanto e desvincular da minha imagem, eu vou precisar profissionalizar, eu vou precisar fazer o e-mail marketing, eu vou precisar fazer tráfego, eu vou precisar diminuir a margem aqui um pouco. Ou é. Tipo, abaixar um pouco o lucro para aumentar esse marketing. Tipo, eu comecei a entender que assim, ou eu faço isso, ou uma hora eu vou cansar de fazer roupa. Se você enjoa de fazer, enjoa de fazer roupa de maneira irremediável, pagar um bom múltiplo pela tua empresa, você tá bem de vida, recebeu nove dígitos de dinheiro na conta, para pra sempre, vai fazer outra coisa, vai trabalhar com outra coisa que não é moda, o que você que faz da sua vida? Ah, eu quero essa realidade, eu gostei dela. Você está profetizando? Mas escolhe, escolhe... Levanta a mão e profetiza, pelo amor de tome Deus. Posse, é, tome exato. posse, tome é... posse. Então, essa é a meta, né? A meta é vender a empresa por um valor legal, mas é muito difícil desvincular da minha imagem. Eu acho que eu continuaria trabalhando, só que de uma outra forma. Menos assim no operacional, naquela parte de de empresa e de equipe mais nessa parte criativa e de marketing em assim, que é o piro sabe criação de campanha e branding eu gosto muito dessa parte é, mas eu acho que assim eu não conseguiria parar de trabalhar é, eu não tenho esse perfil eu sou assim eu preciso descansar e passa dois dias em casa falando sabe como é é difícil eu, eu penso nisso assim, muito ó... Eu tava escovando o dente, daí a Ana entrou, falei... Puta, tô indo pra São Paulo, que saco, atrapalhando minha vida. Podia estar tá treinando, vou ter Obrigada, que pôr uma jaquetinha. ele queria muito <laughs> vir aqui, gente. E ele aí tá eu... tão feliz, olha o <laughs> e, sorriso ali. E aí eu falei assim... É, vou pôr uma jaquetinha pra gravar, não sei o quê. E... Um dia eu vou parar com isso. Daí olhou e falou assim... Você nunca vai parar. Você vai parar um mês e você vai querer voltar. E aí você me fala isso. Vou parar dois dias, depois vou querer voltar. E eu fico pensando... O quanto isso existe, o quanto isso é nosso, o quanto é realmente nosso isso, ou nós colocamos isso na nossa cabeça porque a gente precisaria ter esse, essa pegada, senão a gente não chegaria onde a gente chegou? Cara, eu estava agora, falei né, que eu estava na, na Amazônia. Eu estava lá perto de Manaus, gravando um programa dentro de uma fazenda de laticínio que tem uns caras que trabalham na fazenda. Então ele sobe num cavalo, sobe num trator, ele ara algumas áreas, na outra ele maneja a pastagem. E aquele cara ele faz isso. Tipo, ele maneja a pastagem, aí ele toma um café, aí ele vai para casa, aí ele lê um livro, faz um negócio, acorda. E faz isso, e tá tudo bem. Quando você fica consumindo rede social, você começa a achar que o mundo é uma coisa. E aí você fica, meu Deus, eu tenho que fazer. Eu tenho... Aí você sai um pouco, e vai na padaria. Aí você fala, porra, tá tudo bem. O tempo tá, tá rodando. Ah, tá rodando direito o tempo. Porque você fica naquela noia e tal. Então eu acho que isso é algo que a gente cria para suprir essa nossa necessidade de nos sentirmos úteis e a utilidade para a gente vem através da produtividade no trabalho, mas isso é uma construção social porque você pode ser útil sendo uma mãe maravilhosa, você pode ser útil sendo uma pessoa que ajuda quem tá em volta de você, você pode ser útil sendo uma pintora incrível, uma escritora incrível. Quando você tá numa área tão tão pegada mesmo quanto o varejo, varejo de moda, né? como eu te falei, margens curtas, muita mudança, se reinventar o tempo todo. Você veio de um sprint de crescimento, desde o seu irmão na logística até a realidade de hoje. Mas eu acho que você tem, desaf... com certeza, você tem desafios hoje para serem vencidos, né? Quais são os maiores desafios que você vê, os atuais que você tem que vencer na empresa? Por exemplo, em 2023, o que você gostaria que acontecesse corretamente na tua empresa? Eu adoraria que entrasse algum investidor com conhecimento na área para poder desafogar essa área que muito operacional Smart que eu money, faço. Né? É. Eu queria que fosse, é, não só o dinheiro pelo dinheiro, eu queria que fosse alguém que sabe operar o negócio para ajudar a crescer o negócio. Então, assim, para isso acontecer, eu preciso estar tá com tudo redondo dentro do negócio e ter uma oportunidade interessante para esse investidor, né? Porque, tipo, ninguém bota o dinheiro para não saber o que fazer, né? Não saber o que, que vai voltar. Então, assim. Isso é algo que eu gostaria que acontecesse para existir uma profissionalização maior e que eu visse as coisas acontecendo, que nem você hoje vê de sair um programa tão lindo que nem está saindo aqui e você falar: caramba. Foi uma equipe que veio de uma ideia, que veio de suor e trabalho todo dia, todo dia que fez isso. Então, hoje eu ainda sinto que se eu fizesse um evento desse, eu ia ter que meter a mão demais, entendeu? Então, eu queria é, ter esse, esse braço mais suprido para conseguir ver as coisas acontecendo sem ter que ter tanta interferência minha ou tanta dependência de mim. E na sua produção de conteúdo? O que você faz no Instagram, por exemplo? Você conseguiria terceirizar ou não? Tem que ser você. Por exemplo, acho que todo mundo aqui perceberia na hora que não sou eu escrevendo, é um copywriter fingindo que sou eu. Porque tem muita gente que usa as minhas marcações, tem muitos alunos. Eu sempre falei, pessoal, usem mesmo. Funciona, funciona. Usa o textinho amarelo, vermelho, mas hum, fica diferente. Você terceirizaria, entregaria teu Instagram? Lógico, tem os vídeos que você faria, né? Mas conteúdo mais textual, os boomerangues. Você acha que você se veria terceirizando teu conteúdo de Instagram? Hoje eu tenho uma gerente de conteúdo. Ela tem uma assistente é, que trabalha com ela. Só que tudo eu construo com ela. Aí eu gravo. Eu trago essa ideia, tipo assim, a roteirização da parada vem de mim. Aquele negócio meio boca rosa, que deu aquele fuzuê todo, que postaram e tinha uma, uma lista ali, né? Não entendi por que deu esse problema todo. Né? As pessoas acham mesmo que todo dia ela tiraria da cabeça dela, né? Não, é porque eu acho, eu acho que deu o problema por conta do conteúdo do planejamento. Tipo assim, mostrar o filho por três histórias. Ah. Eu acho que isso foi o, a problematização. Entendeu? Tipo, caramba. Eu ah, não sabia que era assim tão específico. Né? É, eu acho que esse foi o problema, não, não o planejamento. Se eu tô com si. tráfego ruim, eu mostro a Lavinha. Daí... Pre... Mostrou o Matheus, caiu. Mostrei ele cantando com aquele microfone e caiu. Cara, <laughs> a Teresa, parece um, né? Tereza. A Teresa é um, um ouro. A, aparece e ali. o Paulinho? Paulo Guedes? <laughs> Não, e o pior é que amanhã vem um amigo meu almoçar lá em casa, o Paulo Bilinski. E ele foi eleito e ele falou assim: estou levando o Paulo Guedes. E ele tem um amigo chamado Paulo Guedes, né? Aí a Gabi falou: Ícaro, a minha secretária, Ícaro, você acha que o Paulo Guedes vai na sua casa mesmo? Eu falei. Gabi, você acha que o Paulo Guedes iria na minha casa fazer o quê? Ver o meu Paulo Guedes ali? <laughs> ia ser um né? Nossa, tipo, ia ser um, aí ia ser o plot twist no girando. Ia ser. Mas ia explodir, né? Ia ter que pôr até um negócio assim meio. Mas aí você tem uma assessora. Então, aí eu tenho assim, é, a gerente de conteúdo e a assistente dela. Só que o que, que eu faço com ela? Eu sento quais são os tipos de conteúdo que eu quero fazer, porque eu produzo também conteúdo muito pro feed, sabe? Então eu faço Sim. muito reels e vídeos, isso e aquilo. E, e eu quis entender um pouco mais. Qual é a dinâmica do que as pessoas gostam de ver ali dentro da minha parada? Então, não é sobre o que eu quero mostrar. É sobre o que eu quero mostrar de imagem, mas muito mais sobre a forma como elas consomem. Então, a gente tem muito claro, assim, em que momento que eu estou, o que, que eu quero passar para as pessoas, como eu quero que elas me vejam. Né? Então, se eu falo muito de negócio, então, quando eu trago moda, a ideia é o que a gente desenhou muito bem, assim, né? A ideia é que, ao invés de eu trazer moda num look que eu traga a moda com uma visão empresarial sobre a moda. Você entende? Sim, que eu consigo inter fazer a interseção de todos eles. Quando eu trago a maternidade, não é tipo, olha, meus filhos, que lindos. É sobre o momento de ser mãe dentro da rotina de alguém que empreende. Então, essa interseção é importante. É algo que eu sento aí, a gente constrói, planeja, é eu gravo. Você recebe muita mensagem de seguidora falando: caramba, eu me inspiro em relação a essa, esse malabarismo, maternidade, carreira? Muito, especialmente porque eu sou uma pessoa bem transparente, assim, dentro do que eu falei para vocês, que é o limite da Isabela empresa para Isabela pessoa, porque eu acho que também, se não vira uma bagunça, sabe? Essa galera que, tipo, expõe a vida pessoal, tipo, sei lá, quem me traiu, eu acho um absurdo isso. Eu olho e falo: meu Deus do céu, que loucura. A pessoa entrou. Ela foi e não voltou nunca mais. Então, eu tenho isso muito claro, separado. Tipo, minha vida pessoal. Ah, eu mostro que eu fui no, na piscina com os meus filhos. Fim. Se meu filho chorou, se ele bateu numa criança, é, se eu e meu marido nos desentendemos no almoço que ele foi grosso, ou que eu falei isso e aquilo, ninguém nunca vai saber disso, porque não tem nada a ver com o que eu apresento e com o que eu vendo, e né, o que eu olho como projeção de carreira dessa imagem ali. Mas, assim, tem essa linha. Então, eu gosto de fazer a interseção, eu tenho um papel muito ativo em tudo, só que, às vezes, eu terceirizo postagem. Então, por exemplo, ah, esse daqui, isso é o que eu quero passar. É isso que aconteceu hoje, mando áudio explico. Aí ela escreve uma legenda. Aí eu vou, ponho o meu imprint naquilo, mas isso já me poupou um tempo de ter que escrever uma legenda. Quando você falou sobre, ah, quando meus filhos vão comigo para a piscina, as pessoas não vão saber é, se nós discutirmos ali ou se um deles bateu em outra criança. É, seus filhos já sabem que você é famosa? Seus filhos já entendem que. As pessoas te conhecem, como é que eles reagem a isso, né? Não, tem o teu maiorzinho, né? Na verdade, que tem quatro anos, né? É. Eu tenho, o Léo tem três anos e meio e a Maia um ano e meio. É, a pequenininha não vai entender. É, então. Não, ela não faz nem ideia, assim, mas ela é toda charmosa, né? Chega alguém para dar oi, ela. Ai! ai. <laughs> ela já ia estar aqui, andando do lado pro outro, dançando, falando, oi! É, o Léo, ele é. ele gosta de ser o centro das atenções. É e ele é totalmente tipo assim ah sabe assim parece que o mundo vai acabar quer subir na luz você fala calma mano calma então quando chega alguém para falar ou algo do tipo eles são muito simpáticos só que eu acho que ele ainda não faz não, ele não entendeu que aquela pessoa não é minha amiga e me conhece uhum. você entendeu para ele eu acho que é alguém que chegou veio falar comigo e tirou uma foto tal que é uma amiga da mamãe eu acho que ele não entende que é uma pessoa que eu não conheço mas que me conhece e... Eu acho que ele não entende ainda essa. Eu acho que é muito, assim, para a cabeça dele. Tem duas perguntinhas aqui que eu queria deixar, que eu deixei pro final, né? E talvez eu repita ela em todas as conversas, né? Uma vez eu, eu, eu ouvi uma entrevistadora num programa chamado. Se não me engano, era, um, era uma série da Exame. Deve ter mais de 10 anos, chamado Grandes Líderes. E ela fazia essa pergunta e eu falei, cara, essa pergunta é muito boa, que é. Qual foi o melhor livro que você leu e qual é o melhor conselho que você recebeu? Cara, um livro que me marcou muito. Eu odeio essas perguntas, sabe? Porque pergunta na hora você fica, uh, livro, o que, que é livro? Ou música preferida, você fala que música, eu não sei. Aí sai <laughs> e aí fala, caraca, é aquela Não, você fica de dias droga. pensando, devia ter devia falado. Devia ter outra coisa. falado, exato, eu odeio isso. Mas assim, tem que ser um. Obrigado só. pelo feedback. Não, pode ser o que você quiser. Podia avisar antes, né, pro convidado, ó, oh, vai ter que perguntar o melhor livro lá, tá? Obrigado, vou fazer isso. De nada, gente eu passo o pix. É, foda, né? Quando você sabe que a pessoa é rica, tudo você quer cobrar dela. <risos> <risos> ah, mas, enfim. É, tem o um livro do Marco Aurélio que chama Meditações. E ele é um livro muito legal, assim. Eu gosto muito dele. Então, é um livro que me trouxe muito, muito pensamento. Tem um outro livro muito legal também que chama é, A Morte é um Ótimo Dia para Viver alguma coisa assim. Eu esqueci o nome exatamente, mas a morte é um lindo dia para viver, que é sobre uma mulher que trabalha com pessoas que estão à beira da morte. Ela traz muito ensinamento assim. Então ele também foi um livro bem impactante. Tem outro que chama, aquela um livro, né? A pessoa fica dez minutos falando. Mas tem um que chama o Obstáculo é o caminho, que é muito legal do Ryan Holiday, que é um cara bem voltado assim para para estoicismo esse tipo de coisa. Esses são os últimos livros assim que eu acho que me me mexeram ali um conselho que eu recebi. Cara, eu acho que é uma filosofia de vida sim. Mas é não é um conselho que eu recebi, é uma coisa que eu acho que eu construí ao longo do tempo, que é uma frase que eu guio minha vida, que é não estamos aqui porque queremos, estamos porque precisamos. Então eu enxergo a vida assim. Alguém te disse isso? Não. É o melhor conselho Mate, é o vírgula, seu mesmo, né? É, peguei o meu conselho. Não, mas eu acho que conselho é tipo assim, o meu pai é uma pessoa que sempre trouxe essa visão de Ser uma pessoa ética é fazer o certo, né? O caminho mais, mais fácil nem sempre é o melhor. Então, faz o certo que depois isso vai voltar para você, seja em, no fim da tua vida de você olhar e saber que você fez o certo ou, enfim, Sei lá, não, não pega atalho, sabe? Eu acho que isso ele trouxe e eu levo para minha vida. Então, eu sempre olho mais para frente. Então, dentro da minha filosofia de vida, eu não estou aqui à toa falando com vocês. Tipo, vocês não estão aqui à toa ouvindo isso. Eu acho que tem que ter algum motivo. Então, o que, que você pode tirar de momentos da sua vida, de encontros, de pessoas? Então, é algo que eu acho que me faz crescer muito mais rápido na vida. Então, eu já erro, eu já enxergo. Beleza, o que, que eu aprendi com isso? Que que eu estou aqui porque eu preciso. Então o que que eu posso aprender com isso? O que que eu posso pegar? Aprendo, mudo e cresço. Então eu acho que isso daí é a coisa que no resto da minha vida vai fazer sentido. Eu não acho que não é algo que só faz sentido agora, entendeu? E agora a última pergunta: quais são as suas perspectivas para o futuro? Futuro não tão distante, 2023, 2024. O que é que você vê no futuro para a tua área, principalmente, Teu varejo online de roupas, e também para o marketing digital, que eu sei que você está sempre dialogando com marketing digital. Para o varejo de roupas, eu enxergo assim é uma coisa. Eu acho que uma coisa que já está acontecendo na real dentro do, do varejo, principalmente de moda, mas no varejo no, no geral, é uma unificação muito forte entre o físico e o online e experiências de realidade aumentada para facilitar. Como é essa unificação? Eu não, não entendi. Como é essa unificação? Tipo assim, você poder comprar no site e retirar na loja ou vice-versa, hum. comprar na loja e receber em casa, é, ou simplesmente o negócio ter uma presença forte que seja não só no offline, mas no online também. Eu acho que o online é cada vez mais forte, porém com experiências do mundo físico integradas ao online. Quando a gente fala de varejo de moda, principalmente, o que eu enxergo é, vão ter formas agora com realidade aumentada e realidade virtual, mas eu pegar aumentada de você conseguir facilitar e amplificar a experiência de compra. Da sua cliente. Então, assim, gamificação da experiência de compra, ela poder criar um avatar dela e enxergar como que a roupa vai ficar nela, poder montar o look antes de comprar o produto. Entendeu? Tipo, você vai para um lugar e aí você tem as peças ali num 3D e você tem o seu avatar. Numa experiência de compra em site mesmo, né? E você tem o seu avatar, você consegue montar o look e receber ele na sua casa, já saber como ele ficaria antes. Tipo, tem tag de radiofrequência que você consegue. É, essas tags e com rádio frequência na loja ele consegue saber onde você tá, qual é o tempo que você ficou em cada uma das araras das araras vendas roupas, é, o tempo que você levou para ir para pro caixa, você foi pro provador, o que, que você gostou, o que, que você viu, Então, ele consegue criar experiências de compra que você consegue de repente no celular receber um cupom porque você tá numa área da loja específica, sabe assim? Sim. Então esse tipo de integração eu acho que é algo que vai começar a acontecer com mais lojas, tipo com mais coisas. E para o marketing digital, eu acho que vai rolar assim, uma profissionalização braba. Ah, essa, é a, essa, inclusive, é a palavra que eu uso. Eu acho que 2023 é. 2024. Eu acho que não vai ter mais essa coisa de você trabalhar em oito projetos e querer ser um puta profissional. Eu acho que se você quiser ser um puta profissional, ou você vai criar o seu, ou você vai trabalhar numa empresa e ser. Você... Tipo, olha o Jonatas, que nem a gente fala. Não elogia Pô. muito, não, que ele tá pedindo aumento. Aumenta? Ou. <laughs> não, eu não posso pagar ele. Só eu ia falar. <laughs> Aquelas 10 inconsciência. Fazendo headhunting aqui no meu palco. É. Não, mas assim... É... Então, eu acho que vai existir essa coisa de, tipo assim, trazer um pouco mais desse offline para o online. Sabe uma coisa interessante? Há cinco ou seis anos, nós medíamos os líderes do mercado pelo faturamento deles. Uhum. Então, assim, nosso Érico Rocha fez um lançamento de 20 milhões de reais. O Mairo Vergara fez um 8 em 7. Hoje, nós medimos os líderes do mercado, os top 25, pela evolução do processo de profissionalização. Uhum. Eu, eu acho que, para quem está crescendo, vai acabar esse negócio de. Cara, eu te contrato no PJ, você tem sete, sete projetinhos, vai estar tá todo mundo dentro, vai estar tá todo mundo CLT, se não está CLT, o cara está dedicado, vai ter RH lá dentro. Eu acho que é uma via de mão dupla, né? Não é só exigir da pessoa é. que não esteja em vários projetos, é exigir das empresas também uma profissionalização no processo de contratação, Com uma certeza. responsabilidade também. Então, eu acho que também vai existir isso do lado da empresa. Tipo isso, Com contrata certeza. um RH, você vai ter que ter o, o CLT, vai ter que pagar todos os encargos, ter responsabilidade também como funcionário. E eu acho que é assim que se constrói a empresa. Senão é, você é só, é tipo, um autônomozão, sabe? Assim, tipo, ah, fatura, ah, faturo 100 milhões por ano, naralho grande pra caramba, mas você pode, amanhã, e se você não tiver aqui, se você morrer amanhã, acabou a empresa. Então essa criação, assim, de negócios sólidos, eu acho que realmente é algo que já está havendo mesmo, né? Quero agradecer pela ah, sua presença. <laughs> Gente, obrigada. Pessoal, palmas para a nossa convidada. Obrigado de verdade. Muito obrigada. Por terem te me ouvido. Espero que tenha sido legal. Obrigada, viu pelo convite. Pessoal, quero agradecer também a presença de vocês. Muito obrigado pela presença de todos. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham aproveitado, aprendido bastante também. E posso roubar? Lógico. A caneca? Pode, pode levar, pode levar. Agora não é mais roubo, né? Obrigado. <laughs> Pessoal, muito obrigado, até a próxima.